Aqui, ó. Você se solta de matar, né? Cadê as duas? Aí, cadê? Cadê? Eu sou. Ah, cadê você? Aí, agora tá aqui. Lá. Vocês estão vendo alguma coisa? Não. Nem eu. O Garcia que reclama. Não tá vendo nada aí, ó. É economia de energia isso. Viu? Estão vendo a saída. Olha, então. Vamos sair da frente aí. Vai passar. Tá vendo, Garcia? Até as meninas estão pedalando e você não. Até as meninas do Flávio estão pedalando e você não. É dia de encontros. É? Ela chama de Digão lá. Ah, é? É. Um amigo da Sandra que trabalha com ela lá. Lá fora. Isso aí, né? Vamos ver amanhã.